A 28ª Festa do Vinho Verde e dos Produtos Regionais realizou-se em Ponte de Lima durante o fim de semana. É realmente um trabalho que tem sido feito ao longo dos anos, que tem permitido, como dizia o seu Secretário de Estado, com investimentos mais reduzidos, com investimentos maiores, ter hoje uma qualidade do ponto de vista vitivinícola acima da média. E esse é um trabalho que naturalmente todos nós reconhecemos. Ao nível da produção, onde foram reconvertidos ao longo das últimas décadas largos milhares de hectares de vinha, com sistemas de condução atualizados, com novas tecnologias de produção, que têm permitido com que tenhamos matéria-prima de muita qualidade, que depois, associado ao trabalho que o sector cooperativo fez, que depois, do ponto de vista de enologia, também foi feito ao longo dos anos, nos tem permitido ter aqui hoje realmente um conjunto de produtos de excelência, que são também uma imagem de marca do Concelho de Ponte de Lima, mas também são, obviamente, uma marca de toda uma região de mercado dos vinhos verdes. Temos vinhos e vinhos verdes em praticamente todo o mundo. Isto é, nós fomos capazes de fazer aquilo que era preciso. Fomos capazes de perceber que para entrar nos mercados tínhamos que ter produção de qualidade, tínhamos que ter quantidade suficiente para abordar esses mercados, tínhamos que saber promover os nossos vinhos. Uma festa que reconhece a importância do vinho verde como um produto endógeno de excelência e que contou com dezenas de expositores. Mas já é o quarto ano que participamos na Feira do Vinho Verde em Ponte Lima. Esta feira já é uma feira com muita tradição em Ponte Lima, já é uma feira que vem do tempo da Avenida dos Plátanos e agora tem evoluído para uma coisa mais maior, portanto em que as necessidades são outras e é uma feira já de referência no Alto Minho e nos vinhos verdes. Olha, este evento já começou com a minha mãe. Temos ali uns certificados do mais velho, mas quando começou, 2000, já faço esta feira desde 2000. A minha mãe, que era aquela senhora. E pronto, se agora ela faleceu, nos fez quando continuou. O famoso vinho verde e as iguarias mais tradicionais desta região estiveram em destaque neste evento.